graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Irmãos, eu convido você mais uma vez a fazer esta entrega ao Deus da vida, ao Deus que está presente no nosso meio. O Senhor agora, Ele entra nas nossas casas, porque nós permitimos, Jesus, nós permitimos a Sua presença real na minha casa, na minha família. Jesus, são tantas coisas que nós sentimos e necessitamos. Mas Jesus, eu quero colocar aqui esse clamor. Olha para Jesus, meu irmão. Peça junto com o sacerdote que o Senhor nos dê o presente, a graça de Ele aumentar a nossa fé. Sim, Senhor, nós pedimos. Aumentai a minha fé, Jesus Nazareno, para que eu possa me fortalecer com a Tua graça, para que todo o mal do medo, da insegurança, seja aniquilado da minha vida, da minha família. Aumenta, Senhor, aumentai a minha fé. Jesus Nazareno, nós colocamos aqui a nossa vida, Jesus. E agora eu convido você que vai fazer, já está se preparando para fazer um exame. São muitas pessoas que estão se preparando para exames médicos. E você está com medo. Por isso, olhando para Jesus, não tire os seus olhos agora de Jesus, o Nazareno. O Senhor está presente na hóstia consagrada. Meu irmão, minha irmã, olha para Ele. Agora faça a sua profissão de fé. Você que recebeu o sacramento do batismo, faça agora essa experiência de cura para que todo medo que você vem sendo assombrada, o medo pela doença, o medo de ter uma doença grave, derrama o teu coração diante de Jesus. Abra teus braços na direção de Jesus e clama: Jesus Nazareno, venha ao meu encontro, Senhor. Tende piedade de mim. A tua vontade acontece, Senhor. Tu sabes tudo de mim, as minhas vontades, os meus sonhos, os medos que circulam a minha vida nesta hora, Senhor. Eu entrego nas Tuas mãos, Jesus Nazareno. Tem piedade da minha vida, tem piedade de mim. Uma palavra Sua, Senhor, e eu não terei mais medo. Sim, Senhor, independente, dai-me a graça de que, independente dos resultados desse exame, eu continue confiante que o Senhor está no comando da minha vida. Eu coloco aqui, Senhor Deus Todo-Poderoso, estas almas que eu trago no meu coração. Coloque agora as pessoas da tua casa, meu irmão, minha irmãzinha. Põe essa doença que você tem, que foi diagnosticado em você, Parkinson. Todo emocional abalado com a depressão de pessoas na tua família. Isso. Levanta teus braços e receba nesta hora, pela intercessão
da Imaculada Senhora Mãe Maria. Jesus, Ele quer que aconteça um milagre extraordinário na tua casa. Abra o teu coração, mulher, que caia por terra nesta hora. Olha para Jesus. Toda obra que vem de Satanás, trazendo medo, divisão, dúvida, na presença gloriosa de Jesus o Nazareno, nós entregamos a nossa vida e a nossa família e a vontade de Deus. Pela intercessão da Mãe Maria, acontece agora, agora. Olha para Jesus, meu irmão, minha irmã. O Padre vai traçar a bênção de Deus sobre a sua vida, sim, e a vida destes todos que vocês trazem. A vontade dEle está acontecendo agora. Na intercessão da Mãe Maria, a bênção e o querer desse Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Toma posse. O Senhor está fazendo a obra. Continue de joelhos até o momento que a sua tela não tiver mais a presença de Jesus aos seus olhos. Toda escravidão, tudo aquilo que é doente,